A cada 23 minutos, um jovem negro é assassinado no Brasil. Mulheres pretas respondem por 65% das mortes maternas. Pessoas negras representam 75,7% das vítimas de assassinatos. Em 10 anos, o assassinato de negras e negros aumentou 11,5%. Começa agora o programa de Manuela Dávila. As negras importam! Justiça! Justiça para Beto! Negritude! Homens negros! Mulheres negras! Juventude! Olhe-se! Racistas não passarão! Justiça! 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 No Dia da Consciência Negra, Porto Alegre amanheceu com a notícia de mais um assassinato de uma pessoa negra. João Alberto Silveira Freitas foi espancado até a morte por seguranças de um supermercado. E hoje o que a gente viu no Carrefour é que essa mesma lógica, ela continua. Porque o que aqueles dois seguranças fizeram contra o Beto foi uma pena de morte. Não importa o que ele fez, nós não vamos aceitar nenhum tipo de relativização. Podemos nem dizer que ele foi assassinado sem motivo algum. A morte de João Alberto tem um motivo em comum com a morte de Marielle, Marcos Vinícius, Ágata, Evaldo, João Pedro, Miguel. A gente está até agora perguntando quem mandou e quem matou e quem mandou matar a Marielle. Ele foi morto porque é negro. Pessoas são humilhadas porque são negras. Não conseguem emprego porque são negras. Ganham menos porque são negras. São agredidas porque são negras. Tinha medo, eu aprendi desde pequenininha, né, Bruna? A gente vinha conversando. Que não pode encostar em nada. A gente não pode encostar em nada pra não acharem que a gente tá roubando. Porque se acharem que a gente tá roubando, a gente pode não sair vivo. Só me lembro da minha infância, quando todas as vezes que eu tinha que sair de casa, pra ir no supermercado, inclusive, a minha mãe só dizia uma coisa: leva o documento e sai bem vestido. A banalização da tragédia, da violência bárbara que levou à morte de João Alberto, é o resultado desses pequenos atos que vemos todos os dias. É o resultado do racismo estrutural que existe sim na sociedade brasileira. Passa por pensamentos e frases preconceituosas. E fica evidente quando uma autoridade como vice-presidente nega a existência de racismo no Brasil. Para mim, no Brasil não existe racismo. Isso é uma coisa que querem importar aqui para o Brasil, isso não existe aqui. Esse é um preconceito enraizado em séculos, mas é nosso dever lutar contra isso, todos os dias. Não importa se vai ser fácil ou difícil, o importante é não silenciar. Né? A vida foi me mostrando que o silêncio é o grande responsável e a maior forma de cumplicidade pela não mudança da sociedade que a gente vive. No dia 20 de novembro de 2020, Porto Alegre não silenciou. Isso é um grito, né, do nosso povo que não aceita mais que nós não tenhamos voz no ambiente institucional. Que não aceita mais que nós não tenhamos voz contra a violência, né? Mais um negro que eles tratam como um caso isolado, e nós como negros sabemos que não é um caso isolado. É mais um irmão que cai na estatística dos que morrem a cada 23 minutos, infelizmente, no nosso país. Quero expressar minha solidariedade à família de João Alberto, brutalmente assassinado em mais um inaceitável crime de racismo em nossa cidade. Nesse momento, Porto Alegre precisa fazer uma reflexão. Temos a necessidade de nos somarmos à luta antirracista e construirmos uma cidade em que negras e negros possam viver em paz.